Nesse vídeo eu me torno pro player. Eu mostro passo a passo de como se tornar uma pro player no Stumble Guys. Então já deixa o like embaixo, já se inscreve no canal. E tudo separadinho por tópico, tá? Então tá bem legal. Só bora então pro vídeo. Vocês viram aí, gente? Virei pro player. É isso mesmo que vocês estão vendo, tá bom? Bom dia, quem fala é a PlayGamer, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo. Hoje, galera, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo muito épico aqui no meu canal. Então, galera, já deixa o like aí embaixo. Já se inscreve no canal se não é inscrito. Vira o miserinha, porque tem vídeos novos aqui todos os dias, às 9 horas da noite e meio-dia. Sim, é isso que vocês leram no título. Eu vou virar pro player hoje. A gente separou tópico por tópico e a gente vai fazer esse tópico por tópico de como se tornar uma pro player no Stumble Guys. Então, só bora, vamos pro nosso primeiro tópico, mas são vários tópicos aí que vocês vão ver durante o vídeo. Enfim, só vamos. Bom, mapa perfeito pra gente treinar nos 360. O 360, a maioria da galera que joga bem faz. Eu não sei porquê, mas se eu não me engano é porque você levanta rápido do dash. Então, isso é bom. Só que eu não sei fazer. Assim, eu sei fazer quando eu tô com muita calma, sabe? Ó. Putz, não fiz de novo, velho. Mas às vezes eu faço, tipo, tão rápido que eu só faço 180, assim, faço muito rápido. Aí eu não consigo fazer, então preciso treinar, tipo, os meus dedos. Mas pra eles fazerem 360. Essa é a primeira coisa que eu preciso aprender a fazer pra, sei lá, começar a jogar um pouco melhor nesse jogo. Bom, nesse mapa aqui vai ser bom pra gente treinar o nosso 360 e... enfim. Na verdade, eu vou ter que respirar bem fundo nesse aqui. Olha só. Tá... nossa, meu 360 é muito horrível. Tá, mas até que a gente tá indo aqui, ó. Vou vir pra cá. Nossa, velho, eu tô dando 180, gente. A gente só vai pulando aqui tranquilamente, ó. Eu vou dar o 360 aqui em cima mesmo. Nossa, nem ferrando. Tá, conseguimos. Conseguimos cair lá pra baixo, né, só se for. Ah, vou zoar aqui, mano, já, mano. Só tá eu aqui, mano. Nossa, como eu não gosto desse... não, nem ferrando. Nu! Nem... eu quase me safei nessa, velho. Pelo amor de Deus. Bem, gente, a gente tem que muito melhorar ainda, pelo amor de Deus. 360 tá péssimo. Segunda coisa é saber fazer algumas burlas. Então, vamos lá. Eu vou tentar fazer aqui algumas burlas. Eu não sei se eu vou conseguir. Mas vamos ver, né? Vamos ver, né? Como a gente vai sair aqui. A primeira burla mais famosa, né? Que é essa daqui, da... se eu não me engano, é da barriguinha, do tronco. Essa aqui... beleza, consegui. Tudo tranquilo até então. Eu já faço 360 pra gente fazer aquele treino. E eu faço uma burla que tem aqui, que é uma burla meio que, né? Que é que você pula aqui e aí você já nasce ali na frente, ó. Aí tem outra, você vem daqui, pula pra cá... aí dessa daqui você também pula pra cá. São burlas bem básicas de iniciante, né? E a primeira coisa que eu preciso saber também pra jogar bem, né? Então, essas burlas assim eu acho bem tranquilo. As básicas, né? Pelo amor de Deus. Porque as hardcore, meu amigo... bom, aqui tá um exemplo de burlas talvez um pouco mais complicadas. Não diria impossíveis, nem muito difíceis. Mas complicadas, né? Que é principalmente aquela burla que tem no final ali, que é um pouco difícil de fazer. Então, vamos lá. Eu já vou pular aqui. Eu pulei errado, porque já tinha uma burlinha ali. A primeira burla é saltar de um pro outro. Essa aqui eu acho que é bem fácil, né? Nossa, eu quase não consegui fazer ela, inclusive. Risos, risos, risos. E aí depois tem as burlas lá da frente, que é aí que eu acho que é um pouco mais complicada. Essa foi a que eu mais demorei pra aprender a fazer. Que é essa aqui, ó. Essa aqui. Eu fico muito feliz quando eu consigo fazer elas, aí. Infelizmente a gente não ganhou, mano. Mas essa burla é um pouco mais complicada. Então, sabendo fazer essa burla um pouco mais complicada, talvez eu consiga um dia uma vaga aí. Mas eu preciso saber mais 30 burlas iguais a essa, que é complicado. Ok, novamente esse mapa pra gente testar nossas burlas. Vamos lá, eu vou tentar fazer algumas mais complicadas. Tipo, tem uma que é assim, ó. Primeiro que eles pegam muito pela lateral, né? Mas tem uma que é aqui, assim, ó. Ah! Quase, mano! Se eu pegasse com a rasteirinha ali, velho. Tá, passamos aqui. Tá, eu devia um pouco pela esquerda, né? Que a galera vai, tipo, meio que pra ir pra esquerda. Não sei explicar. Tá, aqui a gente foi também. Tá, será que daqui a gente consegue passar pro outro lado?
É, mais ou menos, mais ou menos. Foi bem mais ou menos mesmo. Era pra gente ter batido naquele tamborzinho do meio que tem, sabe? Uma galera faz essa burla, que é um pouco mais complicada, que tipo, vai pro outro lado. Tentei fazer uma mais difícil ali, mas não rolou, não rolou. Outra coisa muito boa é saber passar do floor flip, porque é um mapa miserinha esse mapa. Então, tipo assim, eu acho que até os caras que jogam muito odeiam esse mapa, né, véi? Porque é muito complicado. Eu não vou saber passar desse mapa. Mano, tá. Falhei já como uma boa youtuber. Não vou saber passar desse mapa. Essa aqui eu não consigo. Calma, ainda tenho chance. Ainda tenho chance. Calma ali, ali. Calma. Vamos subir aqui, amigo. Não, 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 não. Não, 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 não. Não. Putz, mano. A gente se ferrou muito aqui, velho. É muito difícil passar desse mapa. Não é muito difícil, mas é questão de sorte, né? E eu normalmente eu não tenho sorte nesse mapa, velho. É incrível isso. Tá, vamos lá. Ó, já tô vendo aqui que já passou muita gente. Mas não tem 16 ali, não. Tá, passamos aqui. Eu vou vir por aqui porque aqui tá mais baixo. Então acho que é mais de boa. Ah lá, quem foi pela direita não deu muito certo, não. Aí agora aqui. Ué, subiu pra gente? Ô, louco, valeu, mano. Caraca, que tranquilo. Tá, a gente conseguiu passar, mas não... Sofrendo muito. Se esse mapa cair de segunda, a gente já se ferra aqui, meu irmão. Outra coisa legal também é a gente saber dar o dash, né? O dash com a rasteira. Então... eu ia dar agora, mas acho que não vai ser uma boa ideia. Mas é assim, ó. Esse aqui, pelo menos, eu sei, né? Ó, a gente já faz uma burlinha aqui. Faz 300... Ih, mano. Mano, esse 360 é o que tá me ferrando no momento. Juro pra vocês, cara. Eu queria muito saber fazer esse 300... Deixa eu ver se consigo. Mano, não sei porque eu inventei moda, velho. Não sei porque eu invento moda. Aqui eu consigo. Ah. Eu acho que quando tem mais espaço, eu consigo fazer. Mas vamos passar aqui o dash com a rasteira. Aqui a gente faz... É uma burla, né? Passar aqui em cima, né? Boatos, não sei. Ó, o dash com a rasteira. A gente já sai lá, ó. Vem pelo canto. E dash com a rasteira. Ih, não terminei com o dash da rasteira. Mas é basicamente isso também. Spin go round. Vamos lá treinar então o nosso dash, né? Se a gente conseguir. Tá, tem uma galera brava ali já. Não entendi. Mas aqui já dá pra treinar o dash, ó. Nossa, é muito gostoso dar o dash aqui. Já faz o... Mano, meu 380... Meu 380, ó. Meu 360 não sai por nada nesse mundo. Ó, o dash pelo menos sai, né? Aqui a gente faz uma burlinha. Show. Aí, ó. E depois faz esse negócio aqui que jogador bonito faz, né? Todo jogador que joga muito faz esse negócio no final, né? Uhul, emocionante. Pior que esse mapa aqui a gente já foi, né? A gente até fez algumas burlas básicas neles, porque eu não sei fazer burla complicada, só sei as básicas mesmo. E olhe lá, né? Que nem as básicas a gente sabe fazer direito. Mas a gente tá aprendendo, né? É isso. A gente aprende tudo junto aqui. Eu tô literalmente aprendendo com vocês. Tipo, essas coisas aqui que eu falei, eu não sei fazer, entendeu? Eu só tô mostrando o que eu basicamente tenho que aprender mesmo pra eu me tornar um pouco... Olha! Caraca, velho! O cara lançou ali, mano. Passa aí pra eu ver seu nome, dragãozinho. Nossa, lançou demais. Olha ali. Caraca, velho! Mandar um jo... Ai, não consegui, mano. Mas acho que é XPzinho o nome dele. Nossa, ele lançou uma burla linda ali. Agora tem uma coisa que é muito boa. Toda partida eu tenho que ganhar, então eu tenho que ganhar essa partida. Tá, vamos lá. Eu não ganho toda partida, vocês sabem disso. Quem me acompanha sabe que... Enfim, terror. Mas vamos ver se a gente consegue aqui, né? Já vamos sair aqui na frente de todo mundo? Bom, a gente já conseguiu sair bem na frente de todo mundo. Isso é muito bom. Mas já vamos vindo aqui, porque sei lá, né? Às vezes a gente pode errar alguma coisa. Eu... Expliquei no último vídeo que eu tenho um certo problema com ficar ansiosa e eu começo a fazer um monte de coisa errada. Mas aqui eu vou fazer certo. Pode vir, que a gente vai ter que ganhar agora. Que agora, mano, pro player. Tô zoando, não sou. É interessante ganhar, tipo, toda vez, entendeu? Isso foi só uma coisa rara de se acontecer mesmo no meu vídeo. Mas eu vejo, por exemplo, o Cortex Chaves jogando. Véi, os caras ganham toda a partida, véi. Eu ganho bem raro e suando ainda, é complicado. Um dia a gente chega lá, gente. Não vou desistir disso, tá?
fazer burlas complicadas. Então, vou tentar aqui. Não sei o que eu vou fazer na minha vida. Vamos. Vamos. Putz, que horror. Calma. Eu preciso me recompor. Eu preciso me recompor. Mano, por que não tá pulando? Calma, deixa eu me recompor. Fomos. É, gente, pra ir pro outro é muito complexo pra mim, cara. Pelo amor de Deus. Ah! Não chega, mano. Eu acho que eu tenho que ir no time certinho na hora que estiver abaixando pra pegar o dash certinho pra ir pro outro, né, velho? Aqui eu acho que vai ser muito complicado. O meu sonho de criança é conseguir fazer essa burla, sabe? O meu sonho de criança. Outra coisa que eu preciso ser burla. Burla. Misturei burla com boa. A famosa barriguinha. É, ó, já tem gente ali tentando. Ai, eu passei de um. Tá. Gente, isso aqui. Não, não me zoa. Estou fazendo a barriguinha humilde aqui, ó. Ah. Tá, passamos. Mano. Eu já fiz várias aqui, hein. Nossa senhora! Chaves, me contrata, Chaves! Eu já sei fazer barriguinha. Mais ou menos, né? É uma barriguinha meio mais ou menos. Deixa eu ver se consigo aqui. Ai, não. Nossa, velho, na hora que eu ia morrer. Juro pra vocês que eu ia morrer agora. Eles aprenderam a fazer barriguinha, né? Uma coisa muito rara, porque eu sou muito ruim nisso. A gente conseguiu passar de vários lasers. E bom, pra se tornar pro player também. Ai, como eu sou engraçada. Você vem no nome e coloca isso aí. E é isso. Ah, criei um clã. Quê? Não tem... não tem como. Eu fiz maior dramatização e não foi. Deve ser de 4 a 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá, gente. Eu vou colocar PG. Porque é o que tem. Então vai ficar PG. Mas isso aí, ó. Pra você se tornar um pro player. Tudo isso foi marketing pra vocês entrarem no meu clã, tá vendo? Um baita marketing. Uhul! Criamos nosso clã. Que dia é hoje? Dia 1 de abril. Parece até que é dia da mentira, né, mano? Que incrível. Outra burla mais ou menos difícil, né? Eu não considero tão difícil assim. Mas essa aqui, ó. Miserinha! Tá, a gente pegou errado aqui já. Beleza. A gente conseguiu passar na barriguinha ali, mano. Não era bem o que eu queria, mas tudo bem. Tá, o cara venceu, é isso aí. Mas essa burla aí que é a mediana, eu diria, do jogo. Bom, só faltou o último, que é ser boa no Block Dash. Spoiler, não sou boa. Gente, ainda bem que hoje é 1º de abril, né? Porque eu tô muito longe de me tornar pro player hoje, né? Pelo amor de Deus. Mas a gente fez aí como se tornar pro player. A gente tá no caminho. Tamo no nível 1? Tamo. Mas tamo no caminho ali, né? Mas aproveito pra pegar algumas dicas e aprenderem comigo, né? Porque esse canal aqui é pra gente aprender tudo junto. Já falei isso 500 vezes, mas tudo bem. Mas eu fiz aí alguns tópicos, mais ou menos, bem brincando mesmo com vocês, de como se tornar pro player. Espero que vocês tenham gostado. Alguns foi sério, né? Porque as burlas básicas e tudo mais realmente são importantes pra você jogar bem no jogo, né? Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, da zoeira e do marketing que eu fiz aí pra anunciar que eu criei meu clã, beleza? Então, quem quiser colocar, aí coloca o tracinho. Acho que eu vou deixar nos comentários fixados aí embaixo pra vocês copiarem e colarem, caso vocês queiram, né? E eu vou ficar feliz de ver vocês na partida, vou mandar salve e tudo mais, enfim. Vou ficar feliz, é bem-vindo todo mundo. Eu prometi que quando eu chegasse a 100 coroas eu ia criar o clã, então tá aí. Eu acho que eu ainda não mereço isso, porque eu não me acho boa no jogo, já falei isso um monte de vezes, mas eu criei um clã. E é mais por vocês mesmo, e reconhecer vocês na partida e tudo mais. Enfim. Deixa o like aí embaixo, se inscreve no nosso, não é inscrito, vira o miserinho que tem vídeos novos aqui todos os dias, às 9 horas da noite e meio-dia. E é isso, meus lindos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo bem diferente no canal. E é isso. Um beijo, é nóis, valeu e fui! Tamo junto, seus zerinhas.